Presidenta Dilma Rousseff se reúne em Cannes, na França, com autoridades que participarão do encontro do G20. Relatório de desenvolvimento humano de 2011 mostra que o Brasil subiu uma posição no ranking mundial. Pesquisas apresentadas em Mostra Nacional de Saúde contribuem para melhorar o Sistema Único de Saúde. Uma delas é da capital mineira Belo Horizonte. Durante todo o ano passado, os agentes de saúde do município receberam um 14º salário da prefeitura para intensificar as ações de combate à dengue. E veja também. Ministério da Saúde faz alerta para prevenir a população contra doenças reumáticas. O diagnóstico precoce e o início imediato do tratamento são importantes para o controle adequado das doenças reumáticas. Instituto Nacional de Câncer divulga recomendações para reduzir a mortalidade e melhorar a qualidade de vida de mulheres com câncer de mama. Até 2014, o Ministério da Saúde vai investir R$ 4,5 bilhões em prevenção, diagnóstico e tratamento de câncer de mama e de colo de útero. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Boa noite. O reumatismo afeta pelo menos 12 milhões de brasileiros. Muitas pessoas convivem com as dores e inchaços nas articulações e têm dificuldade para se movimentar, mas não recebem o diagnóstico de doenças reumáticas. Por isso, o Ministério da Saúde alerta para a necessidade de identificar os sintomas e prevenir o reumatismo. Engana-se quem acha que as doenças reumáticas são típicas de idosos. Elas atingem pessoas de qualquer idade e têm maior incidência em mulheres. A universitária Laís, de 22 anos, recebeu o diagnóstico de artrite reumatoide, o tipo mais comum de doença reumática, aos 3 anos de idade. De lá para cá, a vida dela e da família mudou bastante. A jovem, que deixou de andar ainda na infância, toma diariamente diversos remédios para controlar as dores, faz terapias e ainda depende da mãe para realizar atividades diárias, como escolher a roupa. Se eu acordo com dor, não adianta, porque aquele dia vai ser muito ruim, então eu já tenho que me preparar, já tenho que pensar em como é que eu vou para a faculdade, sendo que meu quadril está com uma dor insuportável. Então, assim, eu preciso muito de ajuda, então eu sempre tenho que ir programando meu dia a dia. Assim, a hora que minha mãe vai estar em casa, eu vou precisar fazer tal coisa, não posso esquecer de fazer tal coisa, porque senão depois eu não vou dar conta de fazer sozinha. Hoje, a mãe participa de duas entidades que dão suporte a pacientes reumáticos. As ONGs cobram políticas de governo para este público e prestam esclarecimentos sobre sintomas, diagnóstico e tratamento. A principal agora é a incorporação de novos medicamentos e procedimentos, né, para artrite reumatoide, que nós estamos com um protocolo clínico de artrite reumatoide no Ministério da Saúde, que o primeiro processo deu entrada em 2006 de um dos medicamentos. Do segundo medicamento foi em 2007 e um terceiro em 2009. O diagnóstico precoce e o início imediato do tratamento são importantes para o controle adequado das doenças reumáticas, prevenindo assim a incapacidade física permanente e ainda as lesões articulares irreversíveis. No Brasil, as doenças reumáticas constituem a segunda causa de gastos em benefícios de auxílio-saúde concedidos à população. Somente entre 2010 e setembro deste ano, quase 33 mil pacientes foram internados por consequências de doenças reumáticas. O SUS gastou R$ 24 milhões neste período para custear estes tratamentos. Além do uso de medicamentos, é preciso adotar outras práticas para que pacientes tenham mais qualidade de vida. Uma pessoa que tem um peso adequado para a sua idade, né, que faz exercícios físicos constantemente, que faz atividades orientadas pelo serviço de saúde, por isso que o Ministério da Saúde criou o programa Academia da Saúde, onde nós estimulamos os municípios a montar equipamentos para atividade física orientada para profissionais de saúde. O Ministério da Saúde ajuda os municípios com recurso para ter o equipamento e para contratar o profissional. Porque fazer atividade física, fazer alongamento, controlar seu peso, pode ajudar você que está se tratando de uma doença reumática, ter uma qualidade de vida melhor e, com isso, poder desenvolver melhor suas funções. E o
Uma amostra competitiva em saúde pública busca selecionar e premiar as melhores experiências apresentadas pelos serviços de saúde estaduais e municipais. Na 11ª Expoep, foram selecionadas 10 áreas de prioridades na produção técnico-científica. Quando se pensa em saúde pública, além do tratamento das doenças, uma outra dimensão que não pode ser esquecida é a da prevenção. É aquele velho ditado: mais vale prevenir do que remediar. É por isso que esta mostra está na sua 11ª edição. Ela reúne experiências colocadas em prática no Sistema Único de Saúde de estados e municípios do país. Os projetos também concorrem a prêmios. São 27 iniciativas selecionadas. 9 delas vão levar para casa R$ 280 mil. Para os visitantes e profissionais da saúde, este é um dos espaços mais interessantes da mostra. Aqui eles podem entrar em contato com as 27 experiências selecionadas no país. Uma delas é da capital mineira Belo Horizonte. Durante todo o ano passado, os agentes de saúde do município receberam um 14º salário da prefeitura para intensificar as ações de combate à dengue. O resultado é que a cidade teve o menor índice de infestação dos últimos 10 anos, com apenas 1.500 casos confirmados da doença. Um trabalho mais qualificado, no sentido de encontrar ou buscar criadores que normalmente são mais difíceis na sua execução, como, por exemplo, subir em todas as caixas d'água. E isso refletiu, inclusive, na estrutura dos criadores predominantes em Belo Horizonte. A ideia com a mostra é também aprimorar o funcionamento do Sistema Único de Saúde. O conhecimento que é produzido na prática dos serviços de saúde ajuda a aperfeiçoar o próprio sistema. Por outro lado, nós trouxemos aqui também, vamos dizer assim, uma visão de futuro. Coisas que hoje estão em bancada, que estão em pequenos experimentos e que podem fazer uma diferença muito grande no futuro. E como esses projetos, que são selecionados na Mostra Nacional de Experiências, contribuem para melhorar o trabalho do Sistema Único de Saúde? Para responder essa pergunta, o repórter Adilson Marcelar está ao vivo com a Coordenadora-Geral de Desenvolvimento de Epidemiologia da Secretaria de Vigilância à Saúde. Boa noite, Adilson. Boa noite, Madeleine. E não só essa experiência de Belo Horizonte, como a gente viu na reportagem, é bem sucedida na área da saúde. Existem muitas outras que estão sendo apresentadas nessa exposição. E para falar sobre isso, eu vou conversar agora com Elisete Duarte, que é coordenadora-geral de desenvolvimento de epidemiologia em serviço da Secretaria de Vigilância à Saúde do Ministério da Saúde. Bom, além de Belo Horizonte, outras cidades também têm experiências bem sucedidas nessa área. Com certeza, a gente recebeu esse ano para a 11ª Expoep mais de 700 trabalhos que foram inscritos dos serviços de saúde municipais e estaduais para concorrer à premiação que a amostra está garantindo. Nas suas 9 áreas prioritárias. Então, o controle da dengue, como essa experiência de Belo Horizonte, é uma das áreas contempladas como prioritária, bem como o controle da tuberculose, da hanseníase, de doenças imunopreveníveis e de todas as áreas da vigilância em saúde. Do que está na exposição, que outra experiência a senhora destacaria como bem-sucedida? Nós temos várias experiências. Em cada uma dessas áreas que eu falei, foram selecionadas pelo menos 3 boas experiências que estão concorrendo à premiação à secretaria municipal ou estadual que a desenvolveu. Em todas as áreas que eu estou levantando, saúde do trabalhador, saúde ambiental, controle de doenças imunopreveníveis, controle de outras doenças e da promoção da saúde também. E são experiências que vão contribuir para a melhoria da saúde. Sem dúvida, à medida que a gente discute e ilumina essas experiências exitosas, isso gera um efeito demonstrativo em contextos similares e gera a discussão sobre o SUS que está dando certo na área das ações de controle, de promoção e da vigilância em saúde. E a premiação é importante para estimular esses projetos? A premiação, ela vai para 9 áreas, ela vai direcionada às instituições que apresentaram e realizaram essas experiências. E esse ano a gente teve uma inovação, que foi a criação de um prêmio voltado aos profissionais de saúde, que também com trabalhos de pós-graduação contribuíram com o aprimoramento das ações de vigilância em saúde. Tá certo. Muito obrigado pelas informações e pela sua participação aqui no NBR Notícias. Madeleine.
Obrigada, Dilson. E o Instituto Nacional do Câncer, INCA, divulgou novas recomendações para aumentar as chances de cura e reduzir o número de mortes causadas pelo câncer de mama entre as brasileiras. O câncer de mama mata cerca de 12 mil mulheres por ano no Brasil. É o tumor que mais atinge a população feminina em todo o país, segundo levantamentos do INCA, Instituto Nacional do Câncer. Essa marca fez com que a entidade elaborasse 7 recomendações para aumentar as chances de cura, reduzir a mortalidade e dar mais qualidade de vida às pacientes em tratamento. Até 2014, o Ministério da Saúde vai investir 4,5 bilhões de reais em prevenção, diagnóstico e tratamento de câncer de mama e de colo de útero, além da implantação de 50 centros para atendimentos em mastologia e ginecologia. A localização de cada um deles vai ser definida pelo Ministério junto com os estados, com prioridades para regiões onde o acesso ao tratamento é menor. Dona Divina teve de rodar quase 1.000 quilômetros de Botirama, no interior da Bahia, até Brasília. Passou por uma cirurgia para a retirada dos ovários e do útero e agora faz tratamento com quimioterapia. De quando eu comecei a fazer a quimio, né? A médica me atende muito bem, eu estou fazendo a quimio. Até hoje ainda não me senti mal lá, não. Dona Anelir veio de Unaí, interior de Minas Gerais, a 150 quilômetros de Brasília. Ela perdeu a mama direita, faz quimioterapia e passou a se sentir bem melhor com o tratamento. O médico contou, examinou, né? Trouxe eu para Brasília. A senhora sentiu diferença no seu organismo depois que começou a fazer o tratamento? Sentia. Aí foi bom. Como não tem onde ficar em Brasília, Dona Divina e Dona Anelir estão numa instituição de apoio ao portador de câncer. Para reduzir a mortalidade e melhorar a qualidade de vida de milhares de pacientes, o INCA recomenda. Toda mulher com diagnóstico de câncer de mama confirmado deve iniciar o tratamento o mais breve possível, no prazo máximo de 3 meses. Quando indicado, o tratamento complementar de quimioterapia ou hormonioterapia deve ser iniciado no máximo em 60 dias e o de radioterapia em 120 dias. Toda mulher com câncer de mama deve ser acompanhada por uma equipe multidisciplinar especializada, que inclua médicos como cirurgião, oncologista clínico e um radioterapeuta, enfermeiro, psicólogo, nutricionista, assistente social e fisioterapeuta. A paciente deve receber cuidados em um ambiente que acolha as suas expectativas e respeite sua autonomia, dignidade e confidencialidade. Todo hospital que trata câncer de mama deve ter registro de câncer em atividade. Toda mulher com câncer de mama tem direito aos cuidados paliativos para o adequado controle dos sintomas e suporte social, espiritual e psicológico. Reduzir a mortalidade, sim, porque quanto mais cedo você tratar um câncer, principalmente se já for invasor, mais chance você tem de dar uma sobrevida para a paciente. Quer dizer, ela vai viver mais. Mais informações sobre o câncer de mama você encontra no site do INCA. Em Cannes, na França, a presidenta Dilma Rousseff passou o dia de hoje em reuniões bilaterais. Se encontrou com a primeira-ministra da Austrália, com o diretor-geral da Organização Internacional do Trabalho, OIT, e com o presidente da China. Assim como Dilma Rousseff, todas essas autoridades estão em Cannes para participar na quinta e na sexta-feira da cúpula do G20, grupo que reúne as maiores economias mundiais e emergentes. Oficialmente, o G20 só começa nesta quinta-feira, mas já é grande a movimentação de chefes de Estado na cidade e de jornalistas no centro de imprensa. Temas como a reforma do sistema monetário internacional, agricultura, energia, clima e emprego estão na pauta do encontro. Mas a crise na zona do euro deve mesmo dominar os debates. O anúncio do primeiro-ministro grego de submeter o pacote de resgate da dívida do país a um referendo popular antes de colocá-lo em prática foi destaque nos principais jornais aqui da Europa. Em troca de mais apoio financeiro e de um corte de 50% na dívida, o que ficou acertado na semana passada em Bruxelas é que a Grécia deveria se comprometer em continuar com a política de ajuste fiscal. Este senhor diz que está preocupado com a recessão e teme pelo futuro das crianças. Por mim não, pelos outros, porque na minha idade estou aposentado, mas pelas crianças sim, disse o francês. E a preocupação não é só dele.
A decisão grega, às vésperas da reunião do G20, pegou os líderes mundiais de surpresa e gerou muitas críticas. O temor é de que a crise na zona do euro se agrave ainda mais e contamine outras economias. O primeiro-ministro grego foi chamado para conversar e convocado para participar da reunião do G20. Enquanto o encontro das maiores economias mundiais não começa, manifestantes fazem protesto na cidade vizinha, Nice, e pedem que os líderes pensem primeiro na população e não nas finanças. A presidenta Dilma Rousseff chegou ontem a Cannes e passou o dia de hoje em reuniões bilaterais. Esteve com a primeira-ministra da Austrália, com o diretor-geral da OIT e com o presidente da China, Hu Jintao. Uma oportunidade de afinar o discurso para a maratona de reuniões que terá pela frente a partir de amanhã. Hoje foi divulgado o mais recente Índice de Desenvolvimento Humano, IDH. Mesmo com a inclusão de 18 países, a classificação do Brasil no ranking mundial melhorou. Subiu para a posição de número 84 entre os 187 países. Nos últimos 5 anos, o país está entre os 24 que subiram 3 ou mais posições. A melhoria nos índices de saúde foi a responsável, segundo a ONU, pelo desempenho brasileiro. A expectativa de vida subiu de 72,9 para 73,5 anos. Segundo o Ministério da Saúde, programas como a distribuição gratuita de medicamentos para hipertensão e diabetes e a reestruturação dos serviços de urgência e emergência contribuíram para o resultado. A renda também aumentou. Passou de R$ 9.812 em 2010 para R$ 10.162 esse ano. Na educação, o tempo na escola permaneceu igual ao do ano passado, 7 anos e 2 meses. Com esses resultados, o IDH brasileiro subiu de 0,715 para 0,718. O país avançou uma posição e agora ocupa o número 84 no ranking de qualidade de vida, o que mantém o Brasil no grupo dos países com desenvolvimento elevado. Quanto mais perto de um, mais desenvolvido. No mesmo grupo estão Uruguai, Cuba e México. O campeão é a Noruega, com 0,943, e o Congo é o último colocado. E para explicar o que significa para os brasileiros essa nova classificação do país no relatório do Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento Humano, PNUD, a repórter Priscila Machado conversa agora com o secretário de Avaliação e Gestão da Informação do Ministério do Desenvolvimento Social. Boa noite, Priscila. Boa noite, Madeleine. Apesar dos avanços, o IDH 2011 do Brasil ainda está abaixo dos países da América Latina. Sobre o assunto, eu converso com o secretário de Avaliação e Gestão da Informação do MDS, Paulo Januzzi. O que esse aumento do IDH representa na vida da população brasileira? Bom, esse aumento do IDH significa que a população está tendo mais acesso a serviços de saúde, as crianças estão tendo mais acesso à escola e a população, de modo geral, está tendo mais acesso à renda para consumo. Isso repercute no aumento da esperança de vida das famílias, das pessoas, no aumento dos indicadores de escolaridade e aumento do padrão da renda disponível no país, que são as 3 grandes dimensões captadas pelo Índice de Desenvolvimento Humano. O relatório desse ano tem como tema central sustentabilidade e equidade. Como o Brasil está nesses dois aspectos? Olha, um dos aspectos importantes desse relatório, dos resultados importantes, é que o Brasil é citado como um bom exemplo de um país que conseguiu combinar 3 estratégias que muitas vezes são muito difíceis: o combate à pobreza, a equidade social e, efetivamente, sustentabilidade ambiental. Então, programas como a ampliação do acesso à rede de água e de esgotos, né? A universalização do gás liquefeito de petróleo, ações como fomento ao agricultor, agricultura familiar, como o programa de aquisição de alimentos, e assim como outras ações do Brasil sem miséria, efetivamente combinam esses 3 aspectos importantes do desenvolvimento humano. E o que deve ser priorizado nos próximos anos para que o Brasil consiga alcançar o IDH na média dos países da América Latina?
Olha, na realidade o Brasil está com uma série de estratégias, né, dentro do Brasil Sem Miséria, dentro de outros programas governamentais, não só no próprio MDS, que favorecem uma ampliação do IDH no Brasil. O fato é que é importante que se diga que várias das dimensões sobre as quais o Brasil tem trabalhado ao longo dos últimos anos ainda não são captadas diretamente pelo Índice de Desenvolvimento Humano na forma como ele é computado. Mas, de alguma forma, os resultados, né, vão começar a aparecer já, se é que já não estão aparecendo e ainda não estão sendo captados, porque boa parte das informações que têm sido usadas no relatório do Desenvolvimento Humano ainda são informações um tanto defasadas em relação a que estão disponíveis hoje no Brasil. Obrigada pela entrevista. Nos últimos 5 anos, o Brasil está entre os 24 países que subiram 3 ou mais posições no IDH. O número de estrangeiros regularizados este ano no Brasil aumentou quase 50%. Segundo dados do Ministério da Justiça, até o último mês de junho, 1 milhão e 400 mil estrangeiros viviam de forma ilegal no país. Lucy, em dezembro do ano passado, cidadãos de outros países que moravam aqui chegavam a 961 mil. A maioria dos estrangeiros no Brasil é de portugueses, bolivianos, chineses e paraguaios. Só uma correção, esse número que eu dei é dos que viviam de forma legal no país. No próximo ano, 39 milhões de reais devem ser investidos em diversas ações para atrair nossos vizinhos. América Latina é prioridade para a Embratur. A fisioterapeuta boliviana Miriam Alves visita o Brasil pela 4ª vez. Ela já tem uma lista de cidades que conheceu no nosso país. Rio de Janeiro, Cuiabá, Campo Grande e agora Brasília. Visitando a capital federal, Miriam conta por que o Brasil se tornou uma garantia de boas férias. Sua comida, seu clima, tudo em geral. As amizades, pessoas maravilhosas, gostoso, todo o que conosco de Brasil, gosta muito. Em 2010, dos 5 milhões e 100 mil turistas estrangeiros que visitaram o Brasil, 46% vieram da América Latina. Em média, cada visitante gastou aqui 59 dólares, valor muito próximo ao do turista europeu, que gasta em média 66 dólares. No ano passado, o turismo movimentou 5 bilhões e 900 milhões de reais em todo o país. Dados da Organização Mundial do Turismo mostram que em 2011, o crescimento do turismo na América Latina foi 3 vezes maior do que a média mundial. A Embratur quer agora incentivar ainda mais a vinda do turista latino-americano para o Brasil. Nós temos ações voltadas para o trade turístico, para o empresariado do setor, para operadores e agentes de viagem que são convidados a visitar o Brasil. Nós fazemos também eventos com esses empresários, com esses empreendedores executivos nos seus mercados. Em segundo lugar, nós temos ações para os jornalistas, que são grandes difusores de imagem do nosso país. Em terceiro lugar, nós temos ações de público final, ações para os consumidores, visando aqui milhões de pessoas sejam atingidas por mecanismos como a publicidade, a mídia digital e outros caminhos para que o público final conheça mais o Brasil e com isso opte em nos visitar, fazendo com que o turismo cresça. Os argentinos são os que mais visitam o Brasil, representam 25% dos turistas. A Argentina é o primeiro, o Uruguai é o quarto, depois você tem o Paraguai, e o Chile, depois o Paraguai, demais países da América do Sul bem posicionados. Então, em razão disto, nós acreditamos que em 2012 devemos apostar ainda mais nesses países. Até 2020, a meta da Embratur é dobrar o número de visitantes estrangeiros no Brasil e chegar à marca de 10 milhões de turistas. Penso vir muitas vezes mais. Nós ficamos por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Uma boa noite para você. Lembre que as reportagens do jornal estão na internet. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente, a NBR e a TV do Governo Federal.